Fala pessoal, tudo tranquilo com vocês? Espero que sim, tá? Muito obrigado por você estar aqui assistindo esse vídeo. Já chega de destruindo like, já chega de se inscrever no canal, compartilha esse conteúdo com outras pessoas também. E eu quero te fazer uma pergunta, eu quero que você deixe aqui abaixo nos comentários. A pergunta é a seguinte: na sua vida, né, seja na sua família, seja nos seus vizinhos, seja algum amigo seu, na sua vida você tem aquele tipo de pessoa que está o tempo todo, né, falando mal dos seus planos, ou então jogando aquele balde de água fria quando você fala de alguma coisa que você quer atingir? Na sua vida tem esse tipo de pessoa? Tá, deixa aqui abaixo nos comentários que eu quero saber. Cara, porque isso é muito comum, pelo menos na minha vida, né? Eu tive algumas pessoas e sempre surgem algumas pessoas, né, em que você começa a falar de alguma coisa e é o que acontece. Aquela pessoa joga um balde de água fria em você, ou ela fala, ou ela transmite aquela negatividade que ela tem da vida dela para você. E o que eu quero que você entenda é o seguinte, é justamente esse o ponto, tá? Algumas pessoas falam que você não deve falar sobre os seus planos, sobre os seus objetivos com outras pessoas, tá? Algumas pessoas indicam isso, tudo bem, eu não estou dizendo que elas estão certas ou erradas, mas eu acho e eu faço isso, tá? Eu procuro selecionar as pessoas que eu posso falar sobre a minha vida, sobre os meus planos, sobre os meus projetos, sobre os meus sonhos. Eu seleciono quem são as pessoas que eu posso falar e as pessoas que eu não posso falar. Tem algumas pessoas que eu sei que se eu for falar sobre algum projeto meu, ela vai jogar um balde de água fria em mim. Sabe por quê? Porque ela vai transmitir a negatividade que ela tem na vida dela para mim. Tem algumas pessoas que não, que eu faço questão de conversar com elas sobre os meus sonhos, sobre os meus projetos, porque eu sei que elas vão me criticar verdadeiramente, ou seja, construtivamente, se for necessário. Elas vão me dar ideias complementares, elas vão trazer as ideias delas para somar com as minhas ideias. Então, essas pessoas, cara, eu procuro, né, conversar com essas pessoas sobre os meus planos. Então, a grande questão não é que você deve ou não, né, falar dos seus projetos, dos seus sonhos para as pessoas, tá? Depende, você tem que escolher com sabedoria para quem você vai falar e para quem você não vai, tá? Então, o seu sucesso, ele vai falar por você, tá? O seu sucesso, quando você começar a ter sucesso na sua vida, você vai ver que o seu sucesso vai falar com você e naturalmente, ao longo do tempo, você vai selecionar quem são as pessoas que você pode conversar sobre os seus planos e quem você não pode. Agora, uma outra figura, né, que existe, né, a figura do fofoqueiro. Aquela pessoa que, quando você fala alguma coisa para ela, ela comenta com outras pessoas e aí ela constrói uma verdade com essas outras pessoas, né, sobre aquilo que você está fazendo. Presta atenção numa coisa, cara. Esse tipo de pessoa, fofoqueiro, pessoas negativas, são pessoas que elas não têm objetivos, elas não têm projetos, elas não têm nada dentro delas, tá? E elas não estão verdadeiramente interessadas naquilo que você tem para falar para elas. Elas só querem transformar aquilo em algum tipo de assunto para que elas possam se comunicar com as outras pessoas. Elas não têm nenhum projeto delas e elas também não estão interessadas naquilo que você está construindo. Tá, é por isso que muitas vezes elas ficam falando mal de outras pessoas, por isso que elas vão falar mal de você às vezes, tá? É somente por isso, porque elas não têm nada dentro delas. Elas não sonham, elas não realizam, elas não lutam, elas não batalham, elas não têm planos, elas não fazem um planejamento da vida delas. Então você, na verdade, cara, você tem que ter dó dessas pessoas, tá? Você não tem que ficar com raiva delas, você tem que ter dó delas, você tem que ter pena, entre aspas, delas, tá? Então fica na sua, tá? Mas não ache, né, pelo menos na minha opinião, não ache que você tem que se trancar pro mundo. Ah, eu não vou falar sobre meus planos para ninguém. Por exemplo, tem alguns alunos nossos, né, que me falam às vezes que a minha família não sabe que eu tô estudando para tal concurso, né? E aí eu falo, pô, mas será que esse é o melhor caminho? Tá? Será que você realmente se trancar do mundo, esse é o melhor caminho? Fala pra mim, deixa nos comentários aqui abaixo o que é que você faz com relação a isso. Você fala com as pessoas, você conversa com as pessoas, ou você seleciona as pessoas que você pode falar ou não, tá? Ou você não fala com ninguém. Você não fala ninguém sobre seus planos, sobre as coisas que você está fazendo, tá? Então, eu indico que você, com sabedoria,
vá selecionando as pessoas que você pode ou não falar sobre a sua vida, tá? Você vai encontrar, cara, verdadeiros amigos e amigos falsos. Você vai encontrar pessoas que realmente querem te ajudar a construir algo e pessoas que não querem. Você vai encontrar todo tipo de pessoas na sua vida, tá? Então, na minha opinião, deixa aqui nos comentários se você concorda ou não, na minha opinião, você não deve se fechar para o mundo. Você deve escolher ao longo do caminho quem são as pessoas que você vai se comunicar ou não. Beleza? Então, ó, não esquece de curtir o vídeo, deixar seu comentário aqui. Também compartilha esse conteúdo com outras pessoas, tá? Se esse vídeo foi importante para você, certamente vai ser importante para outras pessoas que você se importa, que você se interessa também. Beleza? Fé na missão e até a próxima. Tchau, tchau.